tempestade que teve. Então, você viu a tempestade de meteoro? Pois é. E aí? É. Não caiu nenhum. Tempestade de meteoro. Nós vimos cinco. O Sérgio fez até uma live. Fiz até, falei, vou fazer dessa vez, vou fazer live. Então. Porque a estimativa baixa era 50 mil. O pessoal falava, se você visse 50 mil, era pra você ficar triste, cara. Entendeu? Você viu 50 mil, era até. Eu falei, cara, 50 mil meteoros. E eu ficar triste, cara. Eu que não vi, acho que nem 50 na minha vida toda. Pô, vai ser demais isso aí. Olha, eu particularmente, eu estive em 6 excursões, das 15 que nós já fizemos, 6 excursões lá no Atacama pra ver essas tempestades, né, entre aspas. Todas foram excelentes, todas. É. E a gente não tem erro. Geminídeas é uma das melhores, sempre é. Leonídeas é uma das melhores também. Então não tem muito o que errar. Tem as principais. Então a gente marca excursão nessa, que é a que não tem perigo de não ver. Né? E como o Atacama já é um lugar que é propício, ah, sim, não. Por já não vale ter pelo, nuvem. Pelo, né? Céu, né? Exatamente, é um deserto, mas, seco, mas sem nuvem. Mesmo sem chuva de meteoros lá, você consegue ver. Você vê, você não, pra vê, você ter uma ideia. Você já vê muito meteoro normalmente, assim. Olha, Sergião, uma vez a gente foi, eu tava junto, choveu lá no deserto. Caramba, mas aí... E o pessoal lá do Atacama, tinha gente que nunca tinha visto chuva. E eu tava lá com a turma... Falou, só os brasileiros vindo pra cá mesmo pra trazer chuva. E aí, mesmo assim, a gente conseguiu ver, pra você ter uma ideia. Até num período que deu, digamos assim, tudo contra, né? Com chuva, lá ainda assim é excepcional, porque realmente o céu é maravilhoso, é uma cidade que está muito alta, mais de 2 mil metros. São Pedro de Atacama é a base, mas a gente viaja, né? Entendi. A gente desce até o Paraná, vai lá ver os telescópios. Você já esteve, né, em Paraná ou não? Nunca tive. Nunca teve? Mas a gente vai conhecer o VLT, né, o Very Large Telescope, que é o maior telescópio de lente do mundo, né? Cada um tem mais de 8 metros de diâmetro. Então, e fora os interferômetros, você conhecer toda a estrutura, né? A logística que tem dentro da estrutura de um telescópio, né? Como é que todo aquele equipamento funciona, né? Praticamente um edifício, e você entra dentro desse edifício e o incrível é que o edifício se mexe, ele se move. Você está lá dentro da estrutura do telescópio e ele, de repente, ele começa a girar assim, e você está lá dentro. É uma coisa excepcional. E são estruturas de grande excelência, né, tecnológica. Aquilo lá é o topo, o ápice da tecnologia que abrange, né, a área científica. Tá, em frente já está sendo construído o maior de todos, o ELT. É isso aí. E a última vez que eu estive lá, que foi antes da pandemia, eles já tinham feito aquela... Tinham aparado a montanha, né? Tinha cortado o topo da montanha. Cortaram, já deixaram planado lá certinho. Para começar a construção, que é, o ELT vai ter o tamanho de um estádio de futebol, literalmente. O espelho vai ter 39 metros. Gigantesco, gigantesco, né? Isso aí vai ser mesmo. E não, é sinistro, é sinistro. Isso daí, bom, ele vai lá brigar com o James Webb lá, né? Ah, não, vai ser melhor que o James Webb. O James Webb vai ser pequenininho, pequeno perto dele. Pois é, o James Webb é uma miniatura, é um brinquedinho, mas, pô, ele tá lá em cima, né? Tem, dispensa todas as interferências da atmosfera.